o futebol, o Jovem Pan, outra vez ao seu lado. É aquele de uma vitalidade impressionante. Zecão para bater, se Chicão marcar, a torcida tricolor vai enlouquecer, porque não haveria mais chance para a Portuguesa. Atenção, bola no terreno, Chicão vai chutar, chutou, gol! Palmeiras, quem é? Roberto Carlos. E Evair, os dois. Evair, qualquer um dos dois tomando posição, Roberto Carlos autorizado, Evair, gol! Palmeiras!